quanto você usa de água, ele vai determinar, por exemplo, a concentração da sua bebida e se ela vai ser absorvida como se fosse um sólido ou como se fosse um líquido. Eu sei que vocês devem ter ouvido algumas pessoas que falam que, inclusive, a forma que você bate seu suplemento faz diferença. Esqueçam isso. Isso não tem razão de ser. Agora, o que é muito importante é saber o quanto você vai diluir para você conseguir ter absorção no tempo mais imediato possível. Se você vai fazer um pré-treino, por exemplo, quando você quer fazer um treinamento muito rápido, né, ou com um intervalo muito pequeno entre essa alimentação, essa refeição e o treinamento em si, o ideal é que você use concentrações baixas. Por exemplo, a partir de 14% de concentração, que seriam 14 gramas de pó para cada 100 ml de água. Dessa forma, você consegue que esse suplemento ele seja absorvido como se fosse um líquido. E aí o tempo de digestão ele começa a ser mais rápido e assim você consegue uma entrega de um determinado nutriente no prazo que você precisa.